Pelo amor do coração de nosso Deus, o sol nascente nos veio visitar. Senhoras e senhores, bom dia. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja com todos vós. Estamos iniciando mais um momento de fé, onde a graça de Deus será abundante em nossas vidas. Convido a você a nos assistir ao vivo pelos canais sociais, YouTube e o Facebook. Basta digitar Rádio Grande FM. Estará conosco. Hoje, sábado, dia 30, Deus prepara para nós uma palavra que nos conduz ao caminho da vida eterna, ao caminho da salvação. Deus é amor, Deus é misericórdia, Deus ama seus filhos, por isso Ele providencia um instrumento para caminharmos sem medo aqui enquanto permanecermos na terra. Eu leio para nós Gálatas 19b a 20. Com Cristo eu fui pregado na cruz. Eu vivo, mas não eu. É Cristo que vive em mim. Esta minha vida presente na carne, eu a vivo na fé, crendo no Filho de Deus, que me amou e por mim se entregou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Lanço um grito ao Senhor Deus Altíssimo, este Deus que me dá todo o bem. Irmãos e irmãs em Cristo, é salutar você estar presente com a palavra de Deus no coração. Hoje nós ouvimos o Paulo, praticamente quase que um desabafo, mas não. Paulo tinha consciência do seu sofrimento, da sua dor, do tempo que ele vivia, né? E o fato dele viver, o que alimentava e que dava força a Paulo, porque ele sabia e conhecia muito bem a promessa de Cristo feita a ele. Mesmo com o sofrimento das perseguições, das torturas, das prisões, dos naufrágios que ele passou, a esperança dele era mais do que tudo isto, porque ele tinha consciência de que ele, vivendo o que Cristo ensinou a ele, com toda certeza, a vinda gloriosa de Cristo nele será real. Esta promessa é este entusiasmo que ele quer passar para nós. Portanto, irmãos, não deixa desfalecer a sua fé no momento de crise, no momento de provação. Olha o que Paulo diz: não é eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Quer dizer, o fato dele se entregar, o fato dele, a convicção dele viver aquilo que Cristo ensinou, trazia ou trouxe para ele esta esperança, esta alegria e esse entusiasmo para vencer as provações. E é isso que ele passa para nós: termos alegria, termos paciência diante do sofrimento. Nunca desesperar. Fazer uma constatação de que é um fato aquilo. E se é um fato, nós temos condições, sim, com toda certeza, em nome de Cristo, superar e vencer essas barreiras que é imposto para nós desanimar do próprio Cristo. Que Ele nos ajude e nos dê paz, cheios de confiança em Deus, que ama e protege todos aqueles que redimiu por seu Filho Jesus Cristo. Façamos dele o nosso escudo e a nossa proteção, e que ele mesmo nos abençoe e nos guarde para sempre. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Fiquem todos com Deus. Meu muito obrigado pela sua audiência. Obrigado a você, Éder. Muita paz, muita alegria para todos vocês. Bom dia.